you try your best, but you don't succeed. When you get what you want, but not what you need. When you feel so tired, but you can't sleep. Stuck in reverse. And the tears come streaming down your face. When you lose something you can't replace. When you love someone but it goes to waste. Could it be sweet? Vai servir, tirou, gol, fica! E serve, fez a simulação, pisa e bateu lá para dentro da grande área, já no gol! Choras na cara do momento, atenção, grande competição, Felipe Augusto, contra um adversário, ainda vai um remate, gol! Campo contrário, Raul Guimenas a meter velocidade no jogo. Raul Guimenas tem ali o Jonas a pedir-lhe a bola. Bola para o Jonas, para com o peito, atirou o gol! De Pescadinho! É ajeitar! Ajeitar ali, Seferovic, faz o remate! Gol!